Deixe comigo. Se eles forem dignos, não mostrarei piedade. Espero que dessa vez não acabe rápido. De dentro pra fora, te quebrarei. Escolha excelente. Morgoth, Acula. Pereza, achas que permitirei? Não fugirás. Desapareça. Eu sou uma bruxa, afinal. Aí está. Morgoth, Acula. Aproveite o seu momento. Uma decisão sábia. Morgoth, Acula. Pereça. Tudo dentro do meu campo de visão queimará em cinzas. Este é um ato de clemência. Baixe a sua cabeça. Não há medo. Não há esperança. Apenas a morte de um pecador. Nenhum deve passar. Rogues! Camelot! Considere isto uma honra. Este é o meu verdadeiro poder. Não fugirás. Divido. Uma decisão sábia. Morgoth, Acula, venha até mim. Akiramenai. Não desvie o olhar. De dentro de fora, farei um safado deles. Gostou? Morgoth, pereça. Por que a felicidade, querido? A vitória já estava prometida. Como assim você não se inscreveu? Nem deu like? O que você está esperando? Vá logo e se inscreva! Feito com o apoio de Daniel Miranda, Júlio Passini, Alex Ribeiro, Nilo José, Whiteswolf, Jonathan Alves. Para apoiar no Lost Dog 6 do lado, veja a descrição abaixo.